Neste vídeo você vai conferir comigo 10 atores e atrizes da Globo que já se foram e talvez você nem sabia. Eles partiram e deixaram saudade. Eu peço o seu like para me ajudar aqui no canal. Inscreva-se e ative as notificações. Vamos conferir. Tônia Carreiro foi uma grande atriz consagrada na TV, no teatro e no cinema. Ela participou de mais de 20 novelas na Globo, entre elas Top Model em 1990 e Celebridade em 2003. Sua última novela foi em 2004 em Senhora do Destino. A atriz nasceu em 23 de agosto de 1922 no Rio de Janeiro e morreu aos 95 anos de idade em 3 de março do ano de 2018 no Rio, devido a uma parada cardíaca. João Acaiabe ficou famoso por interpretar o tio Barnabé em O Sítio do Pica-Pau Amarelo. Ele nasceu em 14 de maio de 1944 no estado de São Paulo e faleceu aos 76 anos no dia 31 de março de 2021 de Covid-19 em São Paulo. Lúcio Mauro foi um grande ator e humorista brasileiro. Passou pela TV Rio, Tupi, Excelsior e pela TV Globo. Era conhecido por seus personagens que interpretava, dentre eles Aldemar Vigário na Escolinha do Professor Raimundo, além de ter trabalhado no programa Zorra Total na TV Globo. Ele nasceu em 14 de março de 1927 em Belém do Pará. Ele faleceu aos 92 anos no dia 11 de maio de 2019 no Rio de Janeiro por problemas respiratórios. Maria Alves trabalhou em várias novelas do autor Manuel Carlos na Globo, entre elas Sol de Verão, Baila Comigo e Felicidade. A atriz nasceu no dia 7 de novembro de 1947 no estado de Sergipe e faleceu aos 60 anos em 8 de maio de 2008 no Rio de Janeiro, vítima de câncer. Gianfrancesco Guarnieri foi um ator, diretor e poeta italiano que foi naturalizado brasileiro. Nasceu em 8 de agosto de 1934 em Milão, na Itália. Conhecido por atuar em novelas da Globo nos anos 80 e 90, entre elas Que Rei Sou Eu, Rainha da Sucata e Terra Nostra. O ator passou mal no dia 2 de junho de 2006 durante as gravações da novela Belíssima da TV Globo. Ele foi levado ao hospital onde ficou internado, vindo a óbito aos 71 anos de idade por insuficiência renal, 50 dias depois no dia 22 de julho em São Paulo. Cris Piste ficou conhecida por interpretar a Bárbara na novela Viagem em 1994. Essa foi sua única participação na TV. A atriz nasceu no dia 5 de agosto de 1971 em São Paulo e faleceu aos 24 anos no dia 20 de outubro de 1995, vítima de um infarto fulminante. Tânia Sé nasceu no dia 12 de março de 1947 na cidade do Rio de Janeiro. Ela se destacou atuando em novelas da Globo nos anos 80 e 90. Participou da novela Viagem em 1994, onde fazia a Josefa. Morreu no Rio de Janeiro no dia 9 de agosto de 2008, vítima de insuficiência respiratória e problemas no fígado. Roberto Lopes participou de várias novelas da Globo como Amor é Nosso, no ano de 1981, Sassaricando em 1987, Abolição, 2004, Duas Caras, 2007, e muitas outras. O ator nasceu no ano de 1937. Faleceu dia 18 de novembro de 2020, após entrar em coma por conta de um AVC. Ada Chazeliov atuou em muitas novelas da Globo, entre elas Anjo Mal em 1997, Da Cor do Pecado em 2004 e Tudo Novo de Novo em 2009. Sua última novela foi Amor à Vida em 2013, interpretando uma juíza. A atriz nasceu no Rio de Janeiro no dia 30 de março de 1952. Ela faleceu aos 63 anos em 27 de outubro de 2015 na cidade de São Paulo, vítima de câncer. A atriz Araci Cardoso trabalhou em importantes novelas na Rede Globo, tais como Fogo Sobre a Terra, Final Feliz, A Gata Comeu e De Corpo e Alma. A artista nasceu no dia 17 de junho de 1938 no Rio de Janeiro. Ela morreu aos 80 anos no dia 26 de dezembro de 2017, vítima de uma infecção pulmonar. Por favor, deixe o seu like para me ajudar aqui no canal. Inscreva-se e ative as notificações. Eu te vejo no próximo vídeo. Tem algum desses atores que você não sabia que tinha morrido?
Deixe nos comentários. Até mais!